negócio, promete coração pra marido toda a vida, eu perdi o fogão. Mas que pergunta esquisita, seu migalho faz pra mim? O que é que mais pedra ele não tá fazendo sim? E eu sei, eu perdi o fogão que eu tinha nessa rosa. Quer ver com a sua mulher, assim a chiquinha negosa? Maria de Tereza, não é essa minha opinião, mas se no caso for chiquinha, eu vou baixar. Em nome do cravo e do macetão, caso se guia negócio com o Pedrinho Foguetão. E viva o novo! Tchau, tchau. Se prepara.
casamento uma linda quadrilha. Juris. Professor, todos os alunos do Fundamental 1, eles prepararam uma música final. Homenageando o nordestino. Ah, a música fala. As nossas poetas, Júlia Teixeira e Marina Clara, se posicionaram nos seus locais. Entre os meninos. Espera, espera se desconduzir, por favor.